E aí, fazendeiros e fazendeiras, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um episódio na Fazendinha do Matheus. Aqui tem lida, diversão e aventura, pessoal. E já começou com aventura hoje. Olha só, meus amigos, como vocês puderam ver, os touros passaram trabalho ali para correr a fera, o Leão Baio, que estava ali em volta dos touros, pessoal. E agora seu Gaudêncio e seu Bento estão combinando para irem lá procurar os touros que ficaram soltos pelo campo. No episódio anterior, vocês viram, para quem não assistiu, assiste lá. Os touros escaparam de dentro do caminhão após o caminhão tombar, pessoal, e ficaram soltos pelo campo. Agora seu Gaudêncio e o seu Bento vão ter que ir lá, pessoal, procurar os touros, juntar eles e levar de volta para a fazenda. Enquanto eles vão indo, nós vamos convidando você que ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreve agora mesmo e não esquece de ativar o sininho de notificações, que é para o YouTube avisar vocês quando chegar conteúdos novos. Então, bora para a lida, pessoal, assistam até o final, porque tem muita aventura e muita lida pela frente. E agora aí, ó, o seu Gaudêncio e o seu Bento encontraram os touros, pessoal. Já viram que eles estão lá no campo e estão preocupados porque algo estranho está acontecendo. Como vocês já viram, os touros colocaram o Leão Baio para correr, pessoal, e ele quase que pegou o touro. E agora o seu Bento já vai chegando ali mais perto. Chega mais perto, seu Bento, dos touros. Não fica com medo, meu amigo. E tenta descobrir o que é que tá acontecendo aí no campo. Será que o Leão Baio, a fera, ainda anda por aí, pessoal? Os touros colocaram ele para correr. Vamos lá, seu Gaudêncio, chega lá e vai ter que ajudar o seu Bento nessa lida, pessoal. Então vamos acompanhando aqui, ó, a lida dos dois hoje aqui na fazenda. E a coisa não tá fácil, meus amigos. Meus amiguinhos, também vamos lembrando vocês que lá na nossa playlist tem muito mais vídeos legais como esse. Se você ainda não assistiu, assiste lá. E se gostar, não esquece de deixar aquele super like para essa turma aqui da fazenda, que eles ficam muito felizes. Olha só, pessoal, o Leão Baio entrou correndo aí para essa floresta. E os touros já viram que ele pode estar lá dentro. Será que ele ainda está lá, pessoal? O seu Bento teve uma ideia e vai conferir de perto. Cuidado, seu Bento, hein? Não facilita a fera. Olha só, os touros estão olhando lá para dentro da mata, pessoal. Os touros ficaram cuidando lá para dentro e o touro pampa já se aproximou lá, ó. Será que a fera tá por aí, meus amigos? Vamos acompanhando, então. Tomar cuidado, pessoal, que essa fera parece ser muito feroz. Olha só, seu Bento vai chegar ali perto. Cuidado aí, seu Bento, não chega muito aí, meu amigo, porque... Olha só, pessoal. O seu Bento é um homem de coragem, já desceu do seu cavalo, mas toma cuidado aí, seu Bento, hein? Não chega muito nessa mata, não entra aí, porque a fera entrou aí pra dentro. E eu tô achando, meus amigos, que ela ainda está encurralada aí dentro. Cuidado, seu Bento chegou bem próximo ali, pessoal. Mas que barbaridade, seu Bento. O senhor não facilita, seu Gaudêncio até ficou preocupado. Seu Gaudêncio, que é, seu Gaudêncio? Ah, seu Gaudêncio gritou de lá pro seu Bento e ele tomar cuidado. Mas, pessoal, o seu Bento é um homem de muita coragem, pessoal. Que foi, seu Gaudêncio? Seu Gaudêncio gritou de novo lá pro seu Bento sair daí, que a fera pode estar aí dentro, pessoal. E ele tome cuidado. Seu Bento, se eu fosse o senhor, ouvia os conselhos do seu Gaudêncio. Olha só, seu Bento parece que ouviu. Ainda bem, meu amigo. Seu Bento parece que ouviu os conselhos do seu Gaudêncio e é melhor sair daí de uma vez, antes que essa fera resolva aparecer de novo, pessoal. Nós vamos tocar esse... Olha aí, pessoal, agora o touro é que vai ali pro lado do seu Bento. Olha aí, seu Bento, cuidado que o touro chegou aí. Agora o touro ficou bravo, pessoal. E ele já estava bravo por causa da fera. Olha, era touro, era touro, era. Muito bem, o seu Bento deu uns gritos ali com o touro e tá com aquela madeira na mão, né, pessoal? E o touro já disparou e agora o seu Bento... Pega seu cavalo, seu Bento. Toca esse touro pra lá. Toca esse touro, meu amigo. Era touro, era. Já aproveita que ele se assustou aí do senhor, que tava com um pedaço de madeira na mão, pessoal. Agora o touro vai de novo direito o mato, mas que barbaridade. Era touro, era touro. Vamos tocando, pessoal, esses touros lá em direção à estrada, porque eles têm que voltar pra fazenda. Era touro. Pessoal, outro dia o seu Bento e o seu Gaudêncio combinaram pra fazer um rodeio na fazenda. E aí, o que que aconteceu? Eu vou contar uma história rápida pra vocês. Quem não assistiu o vídeo, vai ter que assistir o episódio anterior, que o caminhão tombou com os touros. E aí, o seu Bento
e o seu Gaudêncio, mais o seu Vicente, colocaram esses touros dentro do caminhão e o caminhão foi levar eles para uma arena de rodeio. O que acontece? E no caminho, o caminhão tombou e acabou que os touros ficaram soltos pelo campo. E agora, vão ter que reunir eles de novo para levar de novo na fazenda, carregar os touros e levar para o rodeio, pessoal. Mas o seu Bento, o que, que houve, seu Bento? Agora, outro problema, seu Bento, eu não acredito. O seu Gaudêncio contou ali, pessoal, e viu que tem um touro faltando. Alguém mais tinha se dado conta, pessoal? Pois é, o touro Black já está faltando, pessoal. O Pampa Preto não está aí. E aonde será que esse touro ficou, pessoal? Será que o Leão Baio levou ele? Eu acho difícil, porque esses touros são pesados, pessoal. Uns touros muito pesados para um Leão Baio carregar eles. Mas o seu Gaudêncio ficou muito preocupado e o seu Bento também já se preocupou, pessoal. Então, vamos fazer o seguinte. Vocês vão levando esses touros pela frente e vão cuidando. Vão cuidando no caminho para ver se encontram o outro touro por aí, pessoal. Se alguém enxergar, avisa o seu Bento e o seu Gaudêncio. Então, bora com a tropa, pessoal. Era touro Pampa. Olha só, pessoal. O touro Pampa já pegou ali o caminho de volta. E agora o outro já vai seguindo também. Era, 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 touro. Era, era, touro. Vamos tropeando eles, pessoal, pela estrada. Levando esses touros de volta para a fazenda. E vamos atento, não saiam do vídeo, vamos acompanhar até o final essa lida, porque ainda vai acontecer alguma coisa. Eu tô achando, pessoal, que no caminho de volta, algo inesperado vai acontecer. Era, touro, era, era. Isso mesmo, toca aí, seu Bento, toca os touros, que os touros parece que estão se assustando, pessoal. Era, era, touro. O senhor também ajuda aí, seu Bento. Seu Gaudêncio tinha ficado mais atrás, pessoal, tava procurando o outro touro que desapareceu. E o que que houve agora? Por que que pararam aí, meus amigos? Não me digam que encontraram alguma coisa. Era, touro, grita com esses touros, pessoal. Ah, os touros pararam lá, pessoal, e estão cuidando lá pra frente. O que será que houve? Chega lá mais perto, se vocês ficarem longe, vocês não vão enxergar. O que que foi? O senhor viu alguma coisa? O senhor viu, seu Bento? Pessoal, parece que eles viram alguma coisa lá pra frente. Os touros estão assustados. Olha aí, meus amigos. Mas olha aí, pessoal, que barbaridade! Olha o que está acontecendo! O Leão Baio apareceu novamente e está ali anegaciando o touro, por isso que ele tinha sumido. Mas que barbaridade, meus amigos! E agora o seu Bento... O que, que o senhor vai fazer, seu Bento? Contra essa fera? Mas que perigo, meu amigo! O seu Bento saiu correndo no cavalo dele e já disse que vai tomar uma providência, pessoal. Mas o que, que o senhor vai fazer, seu Bento? Toma cuidado com essa fera! Olha lá, pessoal, a fera está anegaciando o touro. E o que que o seu Bento vai fazer agora? Eles estão ali, um de frente para o outro, se encarando, pessoal. E agora, pessoal? E agora, seu Bento, o que que o senhor vai fazer? Mas olha aí, pessoal, o seu Bento é um homem de muita coragem. E ele tocou seu cavalo em direção à fera e ela caiu lá na ribanceira, pessoal. Caiu aí neste barranco aí, ó. E agora você vai embora, pessoal, e ele salvou o touro. Muito bem, seu Bento! Aplausos para seu Bento, pessoal! Muito bem, meus amigos, olha aí a fera, você vai embora por enquanto. Dessa vez o touro escapou, pessoal, e o seu Bento teve muita sorte de encarar essa fera. Olha aí, pessoal, a fera se vai embora e o touro ficou livre, meus amigos. Mas seu Bento facilitou, pessoal, e nessa tropeada de hoje, nessa lida, deu o que fazer, pois ele acabou salvando o touro ali da fera, pessoal. Muito bem, o seu Bento merece um like, pessoal. Com certeza, vamos deixar uma chuva de like pro seu Bento, pessoal, ele merece. E o seu Gaudêncio ficou lá cuidando o outro touro, pessoal. Os outros touros que estavam reunidos ali. E agora eles têm essa missão de levar os touros de volta pra fazenda. E essa lida, pessoal,
de hoje vai terminando por aqui, mas tem muito mais pela frente e continua no próximo episódio e vocês não podem perder. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, muito obrigado para você que assistiu até o final. Até a próxima, pessoal, um forte abraço a todos, fiquem com Deus, tchau, pessoal!